gente, começando mais um vídeo de rotina que fazia um tempinho que eu não gravava, né? Pelo menos, não sei se foi o mês passado que eu gravei o último. Enfim, super animada pra gravar essa manhã pra vocês hoje. Nossa, minha cara acorda coçando inteirinha. Eu acordei, fiz café da manhã pro Rô, que vocês viram. Me troquei, já tô com a roupa que eu vou treinar agora. Meu cabelo está sujo, então eu vou prender ele agora pra ir pro CrossFit. Não quis lavar ele ontem à noite, fiquei na preguiça mesmo. Então vou lavar ele quando voltar. E espera que eu tive que trocar a bateria da câmera. E vai ser um dia muito corrido porque eu tenho várias gravações pra fazer. Então, se você gosta desse tipo de vídeo bem vida real, já deixa o seu like pra você apoiar o canal, curte, compartilha, tudo de bom. E simbora! Vou prender aqui o cabelo do jeitinho que eu sempre prendo, que não solta durante o treino. E não vou conseguir arrumar meu cabelo nem nada, tipo de. Ah, quer dizer, não vou conseguir passar maquiagem nem nada. Vai assim mesmo, do jeito que Deus me fez. Vou só pra tentar passar um corretivo pra dar uma escondida nas olheiras e partimos, que eu já tô atrasada. E antes que vocês perguntem do meu esmalte, que tô vendo que todos os vídeos estão me perguntando, este daqui. É o Audrey, fiz as unhas ontem e vocês estavam lá no meu Instagram falando: passa esmalte Audrey, mandando foto da unha. Parece que todo mundo teve a mesma energia de passar esse esmalte. Eu falei assim: eu vou passar então. Então tá aqui, ó, o esmalte com meu nome. Ficou bonito, né? Se vocês passarem, me manda foto, que vocês já fazem isso. Mas enfim, se não fez e passar, me manda. Acabei de tomar um banho, menina. Cheguei do cross e já fui direto pro banho, nem falei com vocês. Tava ansiosíssima, entendeu? Troquei de roupa, coloquei aqui a The Perfect Top. Essa daqui é nova, eu não tinha na branca ainda, ansiosíssima pra usar. E a calça, essa daqui é a wide leg, vou mostrar no espelho pra vocês. Ficou assim, essa daqui é a wide leg, pra mim é a mais confortável da vida, tenho essa na preta. E a The Perfect Top eu tenho no preto, azul marinho e a nude que tá ali em cima que eu tava usando ontem e eu vou colocar ela pra lavar. Eu gosto das peças da Insider porque além do conforto, elas são super bonitas, elas vestem muito bem, assim, é uma peça que ela abraça o corpo. E acima de tudo, pra mim, na minha avaliação, é a qualidade do tecido. São peças que você não precisa passar. Então a mão de obra ali, a praticidade no dia a dia é muito grande, né? A mão de obra é pequena e a praticidade é muito grande. Exatamente pela qualidade do tecido. E esse é o diferencial deles. É um tecido que tem ali fibras nobres. E assim, eu tô trocando, já falei pra vocês, eu tô trocando. Vou até abrir aqui. Pera aí, vou até abrir aqui o armário do Rô. Eu tô trocando todas as camisetas de treino dele. Essas daqui são todas da Insider, porque elas são muito mais práticas, ó. Agora ele tá com essas três. Essas duas aqui acabaram de chegar, são novinhas dele ontem. E as outras, que eram as de algodão comum, eu tô trocando, porque me dava muito trabalho. A gente tem que passar as camisetas. Eu tinha que passar as camisetas dele de treino, ou ele ou eu, os dois passam roupa. Então antes, tanto ele quanto eu, a gente usava peças de algodão pra treinar. E hoje em dia, eu tô trocando as minhas camisetas, todos os tops que vocês me veem usando nos stories, no dia a dia pra trabalhar, eles são da Insider. Porque você lavar uma roupa, menina, pendurar num cabide e guardar no armário é o maior prazer da vida, vou falar pra vocês. E sem contar que são peças que vestem super bem. Essa daqui, que é a The Perfect Top, por exemplo, e a Skin Cropped também, que vocês sabem que eu amo, são peças que elas ficam justinhas no corpo. E elas também, ó, essa daqui, ela é mais comprida. Eu que coloquei ela pra dentro. Então,
Você pode usá-la de diversas formas, tanto mais comprida, aqui pra baixo, como também você pode dobrar ela como um topzinho. Então você consegue adaptar. E isso você também consegue fazer com a Skin Cropped, por exemplo. Então, pra mim, a praticidade, ela conta muito no dia a dia. E além da praticidade também, o design das peças, que são peças super lindas e atemporais. E eu estou trocando o meu armário, principalmente as peças de treino, que a gente usa muito, todas por Insider, porque o prazer de não ter trabalho é muito bom. No passado, me demandava muito mais tempo lavar roupa e ficar passando. E passar roupa pra mim é o que eu mais, assim, abomino de serviço de casa. Me bota pra lavar um banheiro, mas eu me coloco pra passar roupa, entendeu? Então, todos esses tecidos que me dão trabalho, principalmente os que são algodão, que amassa muito fácil, beijos, entendeu? Eu estou trocando o armário do Rodrigo aos poucos. Inclusive, vão chegar mais duas camisetas essa semana. E as minhas também. E eu tenho um cupom de desconto lá na Insider. Meu cupom é AUDREY12. Eu vou deixar ele aqui na tela pra vocês. E também na descrição do vídeo, todas as peças que eu tô usando, as de treino também, vou deixar o nomezinho, que aí vocês clicam no link e lá é super fácil de achar as peças pelo nome delas, tá bom? E também vou deixar pra vocês na descrição o tamanho das peças que eu uso, pra ficar fácil vocês terem como referência. Já falo aqui pra vocês que a The Perfect Top que eu tô usando é no tamanho M e a calça wide leg também é no tamanho M, tá bom? É isso. Agora, bora fazer uma maquiagem, porque hoje o dia tá super corrido, tô morrendo de fome, precisamos fazer o nosso café da manhã. Simbora! Ai, eu menti pra vocês, eu não vou fazer maquiagem primeiro não. Vou tomar café da manhã, que a minha fome, ela fala um pouquinho mais alto. Hoje, assim, deixa eu até explicar isso pra vocês. Parece que eu tô sempre de low carb no canal quando vocês assistem os vídeos e meu vizinho está em obra eternamente. Só que a verdade é que quando eu gravo vídeo pra vocês, são os dias de low carb, porque o meu low carb é segunda, quarta e sexta. E eu gravo vídeos pro YouTube de segunda, quarta e às vezes de sexta. Então, os outros dias, que são os meus dias normais, carb normal, eu acabo não gravando, tá? Então hoje vai ser um café da manhã low carb. Fiz a make ainda. Fui, enfim, responder alguns e-mails, dar uma olhada na minha agenda, mudar umas coisas de ordem, porque prioridades mudam, né? E agora eu vou, de fato, fazer a maquiagem para as gravações. Minha pele tá hipersensível, inclusive, gente, se vocês tiverem dermatologista aqui em São Paulo, preferencialmente na Zona Oeste ou Zona Norte, pra me indicar, eu vou ser eternamente grata. Eu achei uma, só que ela só tem horário pra agosto, cara. Eu preciso de uma dermatologista agora pra ver algumas coisinhas e também me indicar cuidados pra pele como um todo. Mas olha só como tá aqui. A minha pele, ela tá até mais fina e muito desgastada pra eu conseguir tirar o rímel do olho, sabe? Vocês já lá no Instagram indicaram o cleansing oil e eu vou comprar. Porque eu vi que a Salve não tem e eu queria muito que eles tivessem, mas não tem cleansing oil, então eu vou ver outra marca, né? É isso. Vou passar agora aqui meu protetor e como a minha pele, ela está desse jeito que vocês estão vendo... Ai, peraí, vou passar um hidratante antes, calma. Pronto, agora sim. Ai, eu fiquei torta pra vocês. Agora sim, vou passar um hidratante antes de passar o protetor pra dar uma hidratada, né, que tá osso. Nesses dias que a minha pele tá assim, mais seca, eu não uso o toque seco, eu uso esse protetor solar aqui, que é o protetor solar comum. Agora, uma coisa que eu queria falar pra vocês enquanto eu me maquio para trabalhar, eu ia falar depois, mas vou falar agora. Eu abro sempre caixinha de pergunta lá no meu Instagram, sempre vem, e tem fake que me acompanha, né? Eu vejo diariamente, assim,
a quantidade de fakes, fakes que eu digo é, a pessoa cria um perfil, não bota nem foto, segue eu e mais duas pessoas só pra acompanhar a vida, sabe? Ai, caramba. Então, eu sei que é fake, né? Pessoas que criam essas contas pra te acompanhar e não querem ver, que não quer mostrar a cara. Enfim, fiz caixinha de pergunta e me vieram dois ou três comentários entre 500 perguntando por que que você treina tanto e você não emagrece? Por que que você não é magra? Tipo assim, querendo meio que me criticar, sabe? Como se eu tivesse que ouvir, ler esse tipo de coisa, ainda mais de uma pessoa que é fake, que não bota nem a cara ali pra falar comigo. E assim, a primeira coisa que eu queria que essa pessoa ouvisse, né, é tipo, mano, quem falou que eu quero ser magra? Em algum momento aqui do canal eu falei, gente, eu quero ser magra. Algum momento eu falei isso? Eu nunca falei isso. E o meu canal nem é sobre isso. E eu acho engraçado a pessoa se esconder atrás de um fake pra trazer um comentário como esse, sabe? Aí você fala, ai, Aldrin, não liga pra esse tipo de comentário, menina. Esse comentário é 0,0001%. É tipo assim, 3, 5, entre 500. E sempre aparece em caixinha de pergunta e perfis que não botam rosto, sabe? A pessoa não tem o mínimo de coragem. Aí, eu gosto de falar sobre isso também, porque serve como exemplo. Eu acho que todas essas coisas que eu passo, eu levo como aprendizado pra minha vida. E eu acho importante você aí que tá do outro lado, também levar pra sua. Às vezes, você faz comentários assim pra outra pessoa, talvez não no meu canal, porque assim, gente, o que eu recebo de comentário negativo é assim, quase nulo, tá? Tanto aqui no canal como lá no Instagram, é quase nulo. Mas quando eu recebo, me incomoda e eu sinto a necessidade de falar, não sejam esse tipo de pessoa sem noção. Mas eu sei que essas pessoas não me acompanham, porque eu nunca falo aqui sobre emagrecimento. Meu canal não é sobre emagrecimento, perda de peso. Meu canal fala sobre saúde mental e física, ponto final. Ponto final. É o exercício físico aliado a uma boa alimentação pra você ter resultados positivos tanto pro seu corpo quanto pra sua mente. E não é pra ninguém aqui entrar em neura. Eu nunca falo sobre emagrecimento, restrição alimentar, de uma forma... Nossa, não falo sobre isso, sabe? Eu acho engraçado as pessoas acharem que eu quero ficar magra. Por que que as pessoas acham que eu quero ficar magra? Quem falou que eu quero ficar magra? Eu nunca falei isso aqui. O que eu falo é de definição muscular. Nunca falei sobre ser magra. Até porque, olha para a minha estrutura, o meu corpo. Vocês acham mesmo que com o quadril, com a minha perna grossa, com o meu quadril largo, um dia eu vou ser uma menina super magrinha? Não, sabe? Nossa, eu percebi aqui que eu tô falando muito brava, né? Mas eu não tô, gente. Não tô. Eu só quero que as pessoas tenham noção, sabe? Eu tô imersa nesse universo fitness e tudo mais, mas eu não falo sobre emagrecimento. E eu fico triste em ver pessoas que ficam focando nisso o tempo todo, sabe? Falando agora sobre corpo, eu não vou ser hipócrita em falar que eu sempre me aceitei, né? Porque assim parece que quem trabalha com internet tem a vida perfeita, se ama o tempo inteiro, a autoestima tá sempre lá em cima. E não é assim, gente. A minha autoestima, muitas vezes, ela é baixa. Eu sou uma pessoa insegura. Mas eu tô sempre aqui pra motivar vocês e falar que a gente é muito mais do que as nossas inseguranças. Eu falo isso pra mim e eu falo isso pra vocês também. E quando se trata de corpo, a gente precisa ter referências de pessoas que tenham a mesma estrutura que a nossa, sabe? Então, quando eu penso em um modelo de corpo de definição que eu quero, eu não penso em um corpo super magrinho, porque eu sei que eu, a minha estrutura, o meu corpo nunca vai ficar dessa forma. Eu dei uma agilizada que senão eu ia conseguir falar. Senão eu não vou terminar essa maquiagem nunca. Mas é isso, então só respondendo, né? Só respondendo não, só reforçando isso aqui pra todo mundo, né? Meu conteúdo não é sobre emagrecimento, é muito mais do que isso. E eu espero que essas pessoas que façam esse tipo de comentário vejam o vídeo. Saibam que nem tudo é sobre ser magra, tá? As pessoas romantizam muito isso, eu acho isso nada a ver. Esse não é o tipo de conteúdo que eu compartilho aqui. O conteúdo que eu compartilho aqui é um conteúdo muito mais leve, vai muito além disso. É só você olhar os temas e as coisas que eu falo aqui no meu canal. Então, já que a gente já conversou sobre isso, eu já expliquei. Eu fiquei até pensando se eu trazia esse tema pra cá ou não, sabe? Pra conversar com vocês. Mas eu acho importante trazer. Eu acho importante falar sobre isso, que essas pessoas existem, tá? Que fazem esses comentários. Mas
mas a maioria de vocês, 99,9%, são maravilhosas. Então, só que como a gente tem uma relação de amizade, eu acho legal também desabafar com vocês, entendeu? E contar que isso acontece comigo, por incrível que pareça. Agora, eu vou fazer a sobrancelha. Cadê? E falar sobre outra coisa também. Eu postei nos meus stories, se você não me acompanha por lá, meus stories é @audreybernini. Mas eu tô tentando postar mais aqui no YouTube também, que também agora tem tipo uns stories aqui, né? Então eu tô tentando postar por aqui também, mas enfim, lá nos meus stories é muito mais frequente. E eu contei, mostrei uma conversa minha com o Rô falando do ovo de Páscoa que a gente quer comprar, né? E muita gente, isso eu não tô... Teve um comentário de uma pessoa também no fake que falou assim, ai, como é que era? Eu tenho que achar depois, eu acho que eu tirei print. Ué, mas você não quer emagrecer? Foi um comentário, tipo, desse jeito, bem, bem infeliz. E outros comentários também, de tipo, ah, você não vai procurar um ovo sem açúcar, tudo mais. Só que, como eu realmente já fiquei sem açúcar, já fiz desafios pra mim mesma de ficar sem açúcar, então esses outros comentários não me incomodam. Mas o comentário de tipo, ah, você não tá querendo emagrecer, isso me incomoda. Porque não tem nada a ver com isso, sabe? E falando sobre Páscoa, gente, se você tá seguindo o seu plano alimentar da sua nutricionista, se você tá treinando e tudo isso, não é um ovo normal, um ovo recheado, enfim, que vai fazer tudo ser jogado no lixo, entendeu? Eu acho que a gente precisa ter noção do equilíbrio. Eu vou sim comprar um ovo de Páscoa pra mim, eu vou sim comprar um ovo de Páscoa pro Rô, a gente vai sim comer um ovo de chocolate e a gente não vai ficar procurando um ovo zero açúcar com whey, enfim, se você tá num desafio pessoal de sem açúcar, beleza, vai lá e procura esse ovo, porque é um desafio pessoal seu. Mas você que não tem esse desafio de ficar sem açúcar, por exemplo, menina, come seu ovo em paz. Não fica, tipo, se matando depois, por exemplo, você come o ovo no final de semana, que vai ser o final de semana de Páscoa, né? Você come ovo no final de semana, segunda-feira você vai se matar na academia, você vai, mano, não comer nada o dia inteiro. Mano, não, amiga. Não, come seu ovo em paz. Segunda-feira, segue sua rotina, bebe bastante água, se hidrata pra você não reter líquido, vai treinar, segue sua vida, come normal, acorda, toma café da manhã, almoça, lanche da tarde, janta. Não fica nessa neura do ovo da Páscoa, tá bom? Por favor, esses comentários que eu tô falando aqui pra vocês, alguns comentários negativos, me trouxeram esses insights pra gente bater um papo, sabe? Porque eu acho que é necessário falar. Às vezes vocês ficam com, ai meu Deus, não vou comer o ovo da Páscoa. É que nem no Natal. Ai meu Deus, fica preocupado com a ceia do Natal, ai, não quero comer muito, ai, vou comer sua salada. Tipo, porra, Natal tem uma vez por ano que você se reúne com a sua família pra você fazer aquele banquete, sabe? Come em paz, não fica na neura. O resto do ano inteiro a gente tá ali sempre fazendo um plano alimentar bonitinho. Nesses momentos, Páscoa, Ano Novo, Dia dos Namorados, você vai sair com seu marido, vai comer um macarrão, tomar um vinho. Faz isso na paz, sabe? Não fica na neura. E óbvio que a vida, gente, é o equilíbrio... Ué! Será que eu troquei as tampas? A vida é o equilíbrio de tudo, entendeu? Então você não vai comer 5 ovos, como você não vai também comer nenhum ovo. Você vai comer um ovo, que, menina, é mais do que suficiente. Ainda mais esses ovos recheados, né? É que vocês me entendem, é esse que eu estou procurando pra mim e pro Rô. Tô tentando encomendar na CookZN, que fica aqui perto. Mas eu acho que elas já não têm. Eu entrei em contato muito tarde pra poder comprar. Aí eu falei pra elas, falei, ai gente, me responde até hoje se vocês vão conseguir fazer, porque senão eu vou procurar outro lugar. Eu queria um ovo de pistache. E o do Rô, ele quer de ninho com Nutella. Apenas, né? Então é isso. Quis trazer esses comentários negativos, não porque eu quero expor, até porque não vou ficar colocando print aí na tela nem nada. Não é porque, eu só ligo pra comentário negativo, mas eu acho que é importante trazer isso como aprendizado, sabe? Às vezes vocês não comentam essas coisas nos meus vídeos, porque aqui a nossa amizade é muito grande e somos uma grande maioria de pessoas boas, mas às vezes você pode fazer um comentário como esse no vídeo de outra pessoa. E aí eu te falo, antes de você fazer um comentário, pensa, o que que esse comentário, se tá saindo da minha boca, vai incomodar a pessoa? Já é um filtro pra você não comentar. Não é pra você comentar. Por mais que você pense isso, você não precisa falar pra pessoa, sabe?
Você sabe que você tá sendo indelicado. Quando você pensa uma coisa ruim, você escreve pra pessoa. Então, se isso já fere a pessoa, você já não tem que nem comentar. Se coloca no lugar da pessoa, se você estivesse recebendo esse comentário. Eu acho que na internet as pessoas têm uma grande dificuldade de se colocar no lugar do outro. E por isso que comentam essas coisas. Eu queria ver se fosse eu indo no perfil dessas pessoas que não mostram o rosto e comentasse uma coisa dessa, sabe? Então, antes de você comentar, se coloca no lugar do outro e se imagina você lendo esse comentário. Será que você ia gostar? Se você não ia, não é nem pra começar o comentário, não é nem pra você soltar isso pra fora da sua boca. Nem como comentário, e eu entendo que às vezes nem pra outra pessoa. O mundo seria tão melhor se as pessoas se colocassem no lugar dos outros. Vou falar pra vocês, viu? Ou se ia. Vocês veem que eu sou super prática, né? O bronzer passa na sobrancelha, como sombra, e é isso. Bom, vou parar de falar, que eu não quero que esse vídeo fique muito longo. Vou terminar minha make aqui quietinha. Eu amo nossos papos de amigas, né? Comenta aí quem também gosta dessas conversas de amigas. Gente, terminei a maquiagem, fui fazer as coisas e acabei não levando vocês junto comigo. Eu agora acabei de esquentar meu almoço, pra vocês terem noção do tempo que eu fiquei gravando. E aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Hoje é panquequinha de frango, que ela acabou abrindo porque eu esquentei demais. E eu vou aproveitar e vou encerrar esse vídeo por aqui, porque eu acho que eu acabei falando demais ali na maquiagem. É, eu espero que vocês tenham gostado de passar essa manhã junto comigo. Eu amo vídeos de rotina, pra mim são, assim, os meus preferidos. Mas eu entendo que eu vou trazer eles pontualmente aqui no canal, porque eu também tenho gostado de trazer outras conversas, sabe? Sobre rotina, hábitos e tudo mais. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Um beijo no coração de vocês. Não se esqueçam de clicar no link aqui da Insider pra vocês verem as peças que vocês se interessarem. E é isso. Beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.